fui. Tchau, seu Ronaldo. Valeu, obrigado. Pode subir. Ah, sai ali, ó. Saindo da pousada. Nossa, a gente acordou tarde, usou o dia para descansar mesmo. Acordou sem pressa, dormimos bastante. E saímos tarde da cama para ir tomar o café. Fizemos tudo bem tranquilo. Diferente do que a gente está acostumado a fazer. Normalmente a gente não é assim tão sossegado, não. Mas passeiozinho que a gente está fazendo aqui, assim, sem ritmo, sossegado, é bom demais também. Vamos ver, 9h27, 9h30 praticamente. 20 e quantos graus que eu tinha visto aqui? Deixa eu ver, 23 graus. Começou com 16, foi para 19, agora 23. Parada no solzinho, tá bem quente. Eu não mostrei ali onde a moto ficou estacionada, mas ficou na casa dele. Ele tem a pousada e uns duas casas para frente, três casas para frente, ele tem uma garagem. Ficou na garagem da casa dele, tava vazia, no coberto, piso, a garagem dele. Eu fui lá conversando com ele e não levei a câmera. Aí vim trazer a moto para frente da pousada para colocar as bagagens. Então a gente está saindo daqui de Silveiras e a gente vai sentido Queluz. A gente vai fazer uma serrinha, ele falou que é bonito o trajeto que a gente vai pegar aqui, vai ver um trecho de natureza. E depois a gente vai sair para pegar a Dutra. E aí a gente tá indo agora para Resende, a gente mudou. A ideia era ir para Bananal, fazer uma serra de um parque que tem lá e tal, que é gostoso, bacana também, mas vai ficar para a próxima, porque a gente ia ter que ir até lá para depois voltar. Então eu falei, ah, deixa, a gente faz numa próxima. Mais um motivo pra gente vir aqui. Quem sabe a gente até pode trazer alguém com a gente na próxima vez. A gente conversou ali com o seu Ronaldo. Qualquer coisa a gente fecha a pousada dele, traz a galera pra cá. Então é isso. Vamos sair aqui da cidade. Ah, tem um postinho de gasolina aqui, mas eu já estou abastecido. Pera, deixa eu falar com a produção, gente. Tá me chamando aqui. Ah, eu não passei no centro histórico ali pra mostrar pra vocês. Ah, mas eu mostrei ontem à noite. É bem bacana. Vamos lá, simbora. Ai, tive que parar aqui porque a gente acabou de sair da cidade, liguei a câmera, fez um apito sonoro alto, que é ou quando acaba a bateria, ou quando acaba cartão. Mas eu tinha certeza que nenhum dos dois tinha acabado. Tive que parar aqui, aí retirei bateria, retirei cartão, recoloquei tudo. Agora tá certo, funcionando. Essa porcaria dessa GoPro. Ali na cidade a gente não percorreu nenhum quilômetro, já pegou a estrada. Já saiu na estrada, a estrada que vai pra Bananal aqui. A gente tá aí no sentido de uma cidade que chama Queluz, né, Anjo? Areia. Areias? É. O que é aquilo na estrada? Cachorro. Ah, e ele tá esperando a gente. Aí depois a gente... Depois a gente vai desviar pra Dutra. Cuidado que ele tá no meio da rua. Você não sabe pra onde ele vai. Olha, que danado. Vai pra lá. E aí, o seu Ronaldo falou que a gente vai seguir aqui, vendo um pouquinho de paisagem, de natureza, fazendo um pouquinho de curva antes da gente ir pra Dutra. A região toda é assim, bem montanhosa. E por ser assim, toda cheia de morro, cheia de montanha, as estradas são todas bem sinuosas. O diferencial da estrada que a gente pegou ontem é que ela, assim, ela é curtinha, estreitinha. E ela, além de ser muito sinuosa, ela é sinuosa com elevação, o desnível, assim, de elevação de um lugar para o outro, assim, muito acentuado. Tinha hora que eu tava andando assim na estrada, que tinha uma curva para fazer assim, parecia aquelas curvas de quando você tá indo para um mirante. Eu tive que ir na estrada, pô, primeira para subir. Nunca tinha acontecido isso de numa estrada. Quando você pega assim um caminhozinho curto, uma estradinha de terra, você tá indo pra um lugar muito íngreme, por exemplo, pra um mirante, aí é normal, né? Você pegar aquelas curvas bem fechadas, com inclinação muito acentuada, e aí você baixa a marcha, põe a primeira. Mas na estrada, nossa, e subia muito, depois descia muito. Foi bem bacana.
Bom, vamos lá, chega de falar groselha, sobe o som, DJ. Nossa, galera, a gente começou a descer aqui um trechinho aqui da serra. Aí a gente olhou lá no fundo. Eu não sei o que a GoPro vai conseguir mostrar. Mas é a Mantiqueira. Nossa, uma paredona gigantesca. Aqui pra gente, a gente tem essa percepção, essa noção de profundidade, tamanho, altitude. Então, nossa, é uma coisa assim bacana de ver, assim, emocionante. A gente, quando foi pra Delfim Moreira, a gente também saiu da Dutra, começou aí sentido. Acho que é Piquet, a primeira cidade, Piquete, não sei. E aí a gente via também. Era a mesma coisa, assim, olha, olha lá, olha. A gente tá aqui embaixo do paredão, lá em cima. Só falta neve, né, pra aparecer do Chile. É, pra aparecer a cordilheira. Troca de cor e bota um branquinho em cima. Rapaz, em Delfim era legal, porque tipo assim, agora a gente vai fazer ela também, né? A gente tá indo pra Visconde, a gente vai pegar a Mantiqueira. Mas é, quando a gente foi pra Delfim, era uma reta, ela no final, e você sabia que você ia vencer ela, que você ia subir toda ela. Puta, muito, muito bacana. E como eu gosto de andar por estradinha vicinal assim, gente. Não tem ninguém aqui no seu retrovisor querendo te passar, não tem ninguém na frente, é bem sossegado, você vai aqui de boa, ó, curtindo. Você fica bom, não fica no pitão. Minha produção não gosta que eu ando com a mão só. Fala com a... Eu já falei pra ela que o motociclista ele precisa aprender a dirigir com a mão só. Tem muitas situações que você precisa de uma mão só no guidão. Aí você faz o contra-esterço e faz a curva, é normal. Faz parte da motociclagem. Ah, que gostoso, gente. Oh, rapaz, como é bom essa tal de mototerapia. O que foi, produção? Cavaleiro tava meio... Meu Deus, o cavalo deu 30 centímetros assim que veio pra pista. Ai, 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 cuidado. A produção é a Amazônia do Apocalipse, gente. Ai, show de bola. Falar que eu tô com saudade da galera de andar com ele. Eu acordei hoje pensando assim, gente, vamos fazer um roteiro pra vir todo mundo pra cá. Esse passeio era um passeio assim sem destino, mas era um trajeto que já estava na nossa lista, ó, há tempos para fazer essa estradinha. Aí quando deu o feriado, e vamos, não marcou nada, não pesquisou nada, aquela preguiça de poder marcar e ver lugar e ver atrativo.
pra onde que vai, pra onde que não vai. E eu falei, ah, vamos fazer lá aquela estrada que eu quero fazer. Aí a produção, ah, então vamos. E a gente nem ia vir agora aqui pra Visconde. A gente sempre quis fazer exatamente o que a gente tá fazendo e chegar em Visconde, mas sempre chovia. O Visconde é lugar que chove. Eu acho que tem que entrar aqui, ó, pra que luz, você viu a placa? Não, metros, não. Eu não tô com o mapa na mão, mas é. E agora deu certo. A gente até abortou de ir lá fazer a serrinha de bananal. E estamos aqui curtindo demais. Vamos lá, galera, simbora. Você acha que é direita, produção? É só seguir aqui, né? Olha que bonitinho. O que é isso aqui? Areias. Ah, você falou que você ia passar. Que disse que ia... bonito. Disse que ia passar, né? Olha que show da bola. Oi. Fazer uma foto, né? Já filmei, fazer uma foto. Pessoal, atravessando o Queluz, se eu não me engano, e a produção também desconfia que é no Rio de Janeiro, acho que estamos no Rio. Olha que bonitinho, gente. Puta merda. Aí a gente vai pegar a Dutra aqui, a igreja matriz lá em cima, riozão, cortando a cidade. Ah, essas cidadezinhas têm esse ar bucólico muito gostoso. Direito. As montanhas ao redor da cidade. É bom demais, moço do céu. Vamos lá, agora a gente vai pegar a Dutra, pegar um retão e chegar lá pro lado de Visconde. Antes de Visconde é o que que tem? É Resende? Não, é Penedo. Que também diz a lenda que é muito bonitinho, mas sim, não conhece. É, tem uma entradinha lá, tudo. Eu já vi alguns vídeos. Segunda esquerda. Bora lá. Também não. Nem placa, você viu placa? Não. Saindo da Dutra, quilômetro 317. Sentido Penedo, Visconde. E a Bruta lá no horizonte. Bora lá, galera. Vamos subir a Bruta. 27 quilômetros, uma hora. Aqui tem curva, rapaz. Essa é a viagem das curvas, a trip das curvas. E aqui tem muita curvinha, que é um cotovelo. Várias, várias, várias. Bora vencer a Mantiqueira. Olha, parece que recapearam recentemente, hein? Eles falaram, vamos deixar certo porque o Kenny Life vai passar aqui. Aham. Assim a gente mostra a estrada bonitinha. Ó, que show de bola. Deixa por isso. Vamos lá, simbora.
Nossa, quando faz sombra, hein? Olha na mata. O ar-condicionado da natureza. Não varia. Ainda mais nessa sombra, ninguém enxerga os buracos. Hã? Uhum. A ponte dos bichos. Pessoal, liguei a câmera aqui pra mostrar que tem uns buracão, umas panelas, umas crateras na estrada. É até criminoso deixar isso. Nossa, e aí quando pega essa sombra assim, ó, é difícil identificar. A gente deve estar aqui já, sei lá, 2/3 da subida, acho que já a gente já venceu. Mas tem umas panelonas, umas crateras na estrada. Nossa, olha, ó, ó. É muito. Tem um ali que era na curva. É muito fundo. E tem uns que é grande, grande, sei lá, 1 metro, 50 centímetros de diâmetro, sei lá. Pega assim meia pista assim o tamanho dele. E é tipo assim, quase um palmo de profundidade. É absurdo. Nossa senhora. De moto você ainda presta atenção, tenta desviar, mas tem que ficar esperto. Essa sombra. É. Você tá vindo com a vista do sol. Mas vamos lá. Aí fica até com, ó, um buraquinho ali. Que tá complicado você virar aqui pra mostrar pra vocês, ó. A gente venceu a bruta. Subimos ela. E cara, é segunda e terceira. Não consegue pôr uma quarta aqui. Não desenvolve. Curva acentuada, buraco. Por isso que leva uma hora pra fazer quantos km, produção? 22? Não, era 4. Acho que lá de baixo é 22 km, não é que você falou? Agora não lembro. Não, era 28, tava dizendo que ia levar uma hora. 45 minutos. Ó. Bom, vamos lá. Descida da serra. Da pedra selada, isso tava escrito? É. Olha que show de bola. Acho que o paciente ali já tava bom. Só de ver a vista ele já foi melhorando. Tava até dando tchauzinho pra nós, você viu? Não. Vendo a área aqui, ó. Vende? Vendendo o barranco. Dá pra fazer, quem tem dinheiro, né? Bora lá. Chegamos em Visconde. Ah, que bacana. Igreja de São Sebastião. Olha, quem tem labirintite não recomendo. Vamos já fazer uma fotinha aqui na igreja? Que show de bola. Vai bater, vai bater. Se for aí, vai bater. Foto feita, vamos dar uma voltinha na cidade. Aqui, se você quiser curtir, tem que se hospedar. A gente não quer se hospedar aqui hoje. A gente só quer conhecer mesmo, só dar uma voltinha. Talvez a gente almoce aqui e depois conhecer lá embaixo. É Penedo? Acho que é Penedo. Então, foto feita, vamos dar uma volta aqui, mostrar pra vocês e ver o que que nós faz. Ai, mas que gostoso, o clima de montanha é outra coisa, nossa, eu adoro. Eu sei que tem uma cachoeira, acho que é a Cachoeira do Escorrega que tem aqui. Água gelada que só.
E tá bastante sol, mas a temperatura não tá muito alta. Então vamos dar uma volta aqui, mas vai ser jogo rápido aqui em Visconde. Era para conhecer mesmo. Bora lá. Pessoal, saímos lá de Visconde, dei só uma voltinha na cidade, vários barzinhos, restaurantes, bistrô, lotada ali, a avenidinha ali, parece, lembrou até Monte Verde. Olha o riozinho. Nossa, a hora que a gente desceu da moto, tirou o capacete para tirar foto na igreja, falei pra produção, olha, sente o ar, um ar puro, gostoso de respirar. É reto aqui? Poço, é. Córrego do Pavão. Aí eu resolvi vir aqui sentido Cachoeira do Escorrega, que a gente, aí diz que é em Maringá, que é aqui do lado. Aí são 10 km, 22 minutos. Rapaz, a gente parou no meio do caminho pra pedir informação. Ele falou que lá também tem bastante restaurante, tá? Eu falei, ah, se você não quiser voltar pra Visconde, pra lá também tem bastante restaurante, lugar pra comer. E ele falou que vai passar Maringá, depois vai passar Maromba. Aí acho que tem 1 km, 1,5 km de terra para chegar na cachoeira. Não que a gente esteja preparado para ir numa cachoeira. E nem que a gente vai entrar. Porque eu sei que, isso é, que essa água aqui é gelada aqui só. É, mas vamos conhecer já Maringá, porque depois a gente vai voltar, tem que voltar ali, sentido Visconde. Aí acho que a gente para, pega a internet, dá uma olhadinha. Mas é muito tempo, gasta-se muito tempo, né? Andando aqui, né? É, porque a cidade é muito baixa. E aqui também, de vez em quando tem uns buracão, tem que ficar bem esperto. Tem coisa de mina. É a toca de mina. É o toque de mina. É a comida mineira. É. Ah, é muito gostoso, muito bonitinho. Gostosa de vida. Bora lá. Ah, tô filmando. Oi, eu já levei uma roupa, hein? Restaurante Trem de Minas. Resolvemos parar para almoçar aqui. Foi bom, comida boa, gostosa. Aí, abortei de ir na cachoeira. Ai, gasta muito tempo aqui. Esses trechinhos é perto, mas gasta um tempo. Parece que estão andando estrada de terra. Pega muito dessas lombadinhas aqui assim, ó. Nossa, eu, dessa configuração, eu, Alessandro e as bagagens, a moto não passa. Raspa. Ó, raspou. Aí você tá andando. Olha lá, outra lombada. Tem muita lombadinha. Todas assim. E aí nem sempre dá pra passar na diagonal. Olha lá, saio da moto, levantei, tá de pé. Pra depois sair. Aí não vira.
Então a gente resolveu, bom, vamos conhecer Visconde. Então a gente tá indo pra Visconde, vai deixar a moto lá, estacionar, tirar capacete, acho que eu vou botar uma bermuda. E a gente vai dar uma volta na cidade. Não vai dar pra conhecer tudo, a gente não vai ficar hospedado. Então a gente vai conhecer Visconde. Ó, riozão limpinho, ó. Bacana. Bora lá, galera, saindo aqui de Maringá. Tem Maringá de Minas, Maringá do Rio. A gente tá em Maringá do Rio. A cachoeira da Maringá do Rio. A gente vai lá pra... Não vai pra Maringá de Minas. Então vamos lá, ó. Fazendo as lombadinhas aqui. Simbora. Ah, deixa eu mostrar mais um... Mais um pouquinho da cidade pra vocês. Essa acho que passa no cantinho. Ai, voltamos para Visconde, ali está a avenida principal. Essa aqui é a rosinha que eu falei que eu tinha visto. Deixar aqui na sombra. Deixar aqui na sombra. Só que eu queria tirar a bota. Acho que eu vou deixar a bota. Acho que eu vou largar aqui por cima da moto. Pessoal, deixamos as motos aqui, ó, tudo pendurado. Então ficou aqui com o cabo de aço a jaqueta, as duas jaquetas e a calça. Tá presa. Ah, tá aqui por baixo aqui, ó. Com cadeado, cabo de aço no guidão. As botas eu coloquei aqui atrás, porque o baú ele tá com algumas coisas, mas tá na parte mais baixa dele, né? A parte de cima do baú tava livre, ele não tá cheião. Esse daqui. Tá, só tem aqui capa de chuva, o spray da corrente, acho que mais nada. E aí já coloquei aqui, ó, bermuda, chinelo, tô livre, leve e solto. Ah, uma mochila, um saquinho, esses saquinhos aqui, esse sacochila o pessoal chama, é muito bom para carregar na moto. Porque aí você sai agora, coloca as coisas aqui, ó, e fica com a mão livre. Joga nas costas, já era. E agora a gente vai conhecer Visconde. Bora lá. Aqui no final da rua tem uma trilhazinha. Ali, ó. A gente não vai agora. Talvez, talvez, na volta a gente dá uma olhada ali o que que é. Acho que sai lá no rio. Vamos lá. Bora lá. A gente chamou os vizinhos. Vocês querem vir aqui pra gente voltar junto pra São Paulo? Aí eles acordaram e vieram, ó. Eles vão almoçar, que eles não almoçaram ainda, a gente já almoçou. Enquanto a gente vai dar uma volta aqui na cidade. Vamos lá falar com eles. Bom, fui ali com o vizinho, ajudar ele a guardar as coisas ali, prender o capacete, as jaquetas. Falei pra ele, Goulart, mais uma dica do Kenny Life. Você tem que ter uma sacochila. Porque aqui, ó, tô com as mãos livres. Uma mão segura na câmera, sacochila nas costas, não tá me atrapalhando. Chinelinho nos pés. Bem de boa. Vamos lá, dar uma voltinha por Visconde. Faz a alegria da mulherada. A produção veio aqui no brechó. Tem essa parte aqui do antiquário. Tem livro. Olha os discos de vinil. Nossa, eu tinha muito disso aqui na minha casa. Meu pai trabalhava na RCA, que depois virou BMG Ariola. Tinha de tonelada disco em casa. Mas como diria Luiz Correia, como é bom estar passeando de moto, né? Não tem como levar nada para casa, ó. Só apreciar. E a mulher tá aqui nas roupas, garimpando alguma coisa. Ó, gente, acabei de falar para vocês que não dava para levar nada na moto. Mas a produção tá tentando dar um jeito de arranjar alguma coisa que ela consiga levar na moto, ó. Viu um jogo americano aqui pra levar. Olha lá. Ela tá tentando arranjar alguma coisa pra levar. Uma louça não dá pra levar, porque vai bater, vai quebrar, mas ela tá tentando arranjar alguma coisa pra levar. Bom, vocês viram lá a moto dos coxinha, né?
Aqui é moto do Raiz, ó. Raizeira já para aqui, já fica aqui na cara do gol. E mete no solzão. Os coxinha não, fica andando, caçando um lugarzinho com sombra. Estamos aqui, passando nas lojinhas, dando um rolê, produção curtindo. Já tá arranjando coisa pra levar, meu Deus, viu? E aí, Luiz, o que você me fala? Dá pra levar. Então agora, quando ele sair com a Raid, ele não tem desculpa, ele vai ter que levar alguma coisa. E que cabe? Cabe. E os baús dele é maior que o nosso ainda. Ah, então que dá mesmo, ela que leve menos roupa. Já leva menos roupa pensando em trazer a lembrança. Peguei um picolézinho de açaí para refrescar, R$6. A gente tá andando aqui e lembra bastante Monte Verde, né, produção? Mas Monte Verde ainda mais, tem mais coisa. É, porque Monte Verde, assim, as ruas laterais ainda tem bastante coisa aqui. É praticamente só essa principal, né? É. Mas é uma ruazinha cheio lotado de comérciozinho. Bem voltado, assim, pro turismo, sabe? Ai, olha, tem aqui. É, souvenir, coisa pra comer. E é isso aí. Daqui a pouco eu já descobri onde que é o rio, daqui a pouco eu mostro pra vocês. É ali mesmo onde eu falei, onde tá as motos. Nossa senhora, tô passeando por aqui. Passeando por Visconde, olha quem que eu acho. O vizinho. Você é vivo? Não, fica à vontade, a gente já almoçou. A produção parou aqui nesse empório do produtor e viu escrito ali, ó, kombucha. Aí queria saber o que era kombucha. Aí ela pegou uma pra provar. O que é, Zãozinho, pro kombucha? Explica aqui. É um chá verde que ele é fermentado numa fermentação natural. E aí ela aromatiza com amora. É você mesmo que faz? É, eu não vou explicar. E fica assim, tipo um refrigerantezinho. É, um refrigerante. Me descobri, nunca vi. E como é ela que faz, o tem o rótulo. É, mas esse é crédito. Produção artesanal, né? Aqui é produção artesanal. Ela é fermentada. Abre bem pouquinho. Isso, não. Abre só um tiquinho e vai chupando. É, porque ela... O bom dela tem que ter fermento, para não ficar sem ele ficar no estômago. Só que às vezes ela adora fermento muito. Tanto que a gente faz garrafa de plástico. Eu estava fazendo garrafa de vidro, mas a de vidro não pega essa fermentação boa. Que é para ela ficar assim gostosa com esse gás, tipo champanhe, tem que ser com essa garrafa. É, ela lembra champanhe. Muito bom. Coloca, você toma uma por dia, eu tomo uma até duas. Meu destino funciona, aquela beleza. Ela coloca todas as caras estranhas. Agora a cara dela é estranha, se você olhar o negócio. Gostoso. Bom. E aí ela vai reproduzindo, vai crescendo.
pessoa. Ah, tá. Então eu acho que eu já vi isso. Não é a dor do perfil, sabe? Porque o perfil é outra coisa. Porque... Essa do que é? Essa é a amora. Amora. Amora lá de casa. Uma delícia. Tudo bom com vocês? Nossa, que calenta. Que gostoso, né? Que gostoso, olha. Tá até puxando a patinha aqui, Zazinho. Né, nego? Pra não ir embora, ó. Tá aqui, não me larga aqui, ó. A patinha. Né, filho? Né, nego? Cuto, cutujo, cuto, cutujo. Cuto, cutujo. Tchau. Tchau. Você é muito simpático. Tchau. Teve jeito. A produção achou um negócio pra levar na moto. Bom, pelo menos peguei um refresco aqui. Bom, falei que talvez no final mostrasse o rio pra vocês. Então tá aqui, ó. As motos estão ali. E a gente tá indo embora. Mas antes de ir embora eu vim aqui fazer a trilhazinha pra chegar ali no rio. Perguntei pra mulher do brechó, ela falou que é aqui mesmo. E ainda vou levar os vizinhos pra lá. Ó, bem curtinho já. Aí, já chegou. Dá 50 passos. Olha a cor dessa água, cara. É transparente. Ei, lá em casa, ó. Cadê a barraca, Goulart? Cadê a barraca? Tampar aqui, ó. Lá do rio. Nossa, rapaz do céu, moço do céu. Olha isso. Será que tá fria? Só o ambiente vai ter. Colocar o termômetro na água. Ui! Ó! Mas esse trecho é bem rasinho, ó. E a bichinha passa rápido, hein? É bem pedregoso e bem rasinho. Acho que pra tomar banho tinha que achar um outro lugar. Mas é bem limpinho, bem, sabe, não tem cheiro de água suja nem nada. Bem gostoso. Mas é muito pedregoso pra andar aqui, muito rasinho. Mas ó, que coisa linda. Toca, toca. Ó. Aqui não dá pra ficar parado não, porque borrachudo, região de serra. Ó, coisa linda. Vamos lá, galera. Viagem que segue. Bora. Já mostrei o rio pra vocês. Limão. Limão? É limão. Galinha. Bora lá. Pé de goiaba, ó. Valeu, galera. Tamo juntos. Aquele abraço. Thank you.